Vamos ao Rio de Janeiro, Roberto Mota com a gente. Mota, seja muito bem-vindo, uma ótima noite a você. Claro que a gente trata dessa questão que envolve os republicanos, trazendo como exemplo o governador Tarcísio de Freitas, deve ser provavelmente o caso mais emblemático, mas também há outras situações bem pontuais, como por exemplo do deputado Coronel Zucco, né, que ontem foi surpreendido com aquela movimentação, o esvaziamento da CPI. Ele não sabia dessas negociações que aconteciam nos bastidores. Ele também é um nome que cogita deixar a legenda, mas também tem uma outra situação que me parece pelo menos desagradável, para não falar outra coisa, que é do ex-vice-presidente da República e senador, o Hamilton Mourão, que é do Republicanos do Rio Grande do Sul. Se o Republicanos de fato entrar no governo, o Republicanos certamente perderá alguns bons nomes, né, Mota? Com certeza. Boa noite, Daniel. Boa noite, nossa bancada. Seja muito bem-vindo, Cristiano Beraldo, nossa querida audiência. Boa noite. É uma situação inundada, alagada de constrangimento, que, na minha opinião, pode não acabar nada bem. Essa decisão que teria sido tomada pelo Republicanos e pelo PP de passar a integrar a base do governo em troca de ministérios é ruim por duas razões. A primeira razão é porque ela trai o voto de confiança que foi depositado nesses partidos por eleitores que desaprovam o projeto de poder do PT. Muitos dos eleitores esperavam que esses dois partidos, Republicanos e PP, tivessem uma postura firme de oposição e não de adesão. A segunda razão pela qual essa situação é muito complicada é a natureza do projeto político que Republicanos e PP passariam a apoiar, passariam a fazer parte. As linhas mestras desse projeto político, o projeto político do PT, tem linhas, tem tinturas autoritárias, centralizadoras e radicais de esquerda. Como esses dois partidos podem justificar apoiar um regime que defende controle da liberdade de expressão, que sugere que descriminalização das drogas é uma coisa boa, que tem como objetivo declarado aumentar a arrecadação a qualquer custo, que demoniza a autodefesa armada e quer eliminar a posse e o porte de armas dos cidadãos de bem? A lista de medidas e de ideias equivocadas desse governo é imensa. O eleitor quer saber se Republicanos e PP vão mesmo assinar embaixo dessa lista.